A importância da estrutura do texto dissertativo argumentativo. Fala, Rede Alunos! Tudo bem? Eu sou a Chay, aqui da Redação Online. Sou professora de língua portuguesa e redação. E a gente tem aquele plano que juntos nós vamos chegar aonde? Naquela máxima redação nota 1000 para você fazer parte aqui da nossa plataforma, para você sair nos nossos anúncios, nos nossos outdoors, nas nossas comunicações, como a pessoa que mandou benzaço, tirou nota 1000. Por isso a importância também de você corrigir conosco todas as suas redações. Deixa eu aproveitar que você tá aqui comigo e já deixa seu like, inscreva-se no nosso canal e ó, ative as notificações, porque é muito importante você ficar por dentro de todos os nossos vídeos. Eu sei que vocês assistem muitos vídeos meus aqui, sempre que sai vídeo novo você tá aqui comigo. E eu quero te perguntar hoje, qual é a importância de seguir a estrutura do texto dissertativo, argumentativo? Que é o texto que é cobrado no Enem, que é o texto que o seu corretor tá lá querendo ler na sua redação. Ele quer, de fato, encontrar uma redação e falar, aqui eu tenho uma redação seguindo a estrutura do texto dissertativo argumentativo. O que tem dentro da estrutura, o que, que ela pede? Para começar, que quando a gente fala num texto dissertativo argumentativo, você tem que ter a seguinte noção. Texto dissertativo significa que você vai falar sobre um tema, ok? Por isso, uma dissertação de mestrado, ela é uma dissertação onde a pessoa fala sobre um tema. No texto dissertativo, você vai falar sobre um tema dentro de 30 linhas para ser aprovado no Exame Nacional do Ensino Médio. Nessas 30 linhas, na parte dissertativa, você vai expor tudo aquilo que você sabe, você vai expor o conteúdo que você tem, as suas ideias, os seus pensamentos, o que você conhece e sabe e gostaria de falar a respeito do assunto que o Enem nos dá como tema da redação. Quando a gente pensa na parte argumentativa, a gente une o fato de que você vai falar sobre um assunto com o agravante de que você vai defender um ponto de vista. Então, dissertativo argumentativo vem falando sobre um assunto e, na sequência, paralelo ali, defendendo um ponto de vista. Ok. Até aí, ok. Mas qual é a importância de manter uma estrutura? A estrutura básica é um parágrafo de introdução, dois parágrafos de desenvolvimento e um quarto parágrafo de conclusão. Chay, eu posso fazer 5 parágrafos? Não, você tem que fazer 4 parágrafos. Ah, mas eu gostaria de fazer 5 parágrafos. Mas eu estou falando que você vai fazer 4 parágrafos, ok? A gente vai combinar isso agora, que são 4 parágrafos, estrutura básica e os motivos para isso. Os motivos são, o corretor quer achar na sua introdução a exposição do problema, alguns agentes causadores do problema, a confirmação de que aquilo é um problema e quer também ler um repertório. Ele quer ler que você contextualizou com uma série, um filme, um livro, com um acontecimento histórico, com uma fala de algum filósofo, de algum pensador, de algum político, uma pessoa que seja conhecida por todos nacionalmente, tá? Seja nacional ou internacionalmente, mas que ela seja conhecida, ok? Então ele vai ler e ele vai buscar essa estrutura. Então a importância de você fazer a estrutura é que ele busca ler essa estrutura. Isso aí você consegue variar ali, nós temos 30 linhas, você consegue variar em 6 linhas, ok? 6 linhas. Depois a gente vem para os dois parágrafos de desenvolvimento, que eles iniciam sempre com tópico frasal, porque eles abrem o assunto e depois vem o debate, certo? Certo. Vai variar ali qual seria a quantidade. Se eu já usei 6 no primeiro, eu posso usar aí de 8 a 9 para o desenvolvimento 1, de 8 a 9 para o desenvolvimento 2. Lembrando que o meu cálculo parte do princípio de 30 linhas. Nada para fora das barrinhas, nada no fim, nada antes. Tudo dentro do quadradinho, dentro das linhas, dentro da margem. Estruturalmente, o corretor vai olhar e vai ser uma redação fácil de identificar as suas partes. Então, vou até 6 linhas no primeiro parágrafo, que é a introdução, oscilo em 8, no máximo 9 linhas ali, a minha
cada um dos meus parágrafos de desenvolvimento e chego na minha conclusão. E aí eu vejo o que sobrou de linhas, né? Se eu usei 8 e 8, talvez vai sobrar ali mais umas 6 linhas pro final. E eu te recomendo achar, mas o mínimo são 7 linhas no Enem. Mas você não é aluno do mínimo, você é aluno do máximo. Então, se você quer tirar nota máxima, você vai escrever o máximo de linhas. A sua meta é escrever 30 linhas, ok? Menos do que isso, você pode não tirar 1.000. E mais do que isso, você obviamente não vai tirar 1.000 também, tá? Então, a nossa meta aqui sempre vai ser escrever 30 linhas. E aí a gente chega na conclusão. O que é que o meu corretor está esperando quando ele chega na conclusão da parte de estrutura? Que eu tenha a resolução do problema. Eu tenho o retomado do tema, eu tenho um conectivo que vai, portanto, um start, o em suma, o contudo, tá? Conectivo de finalização. E aí, retomada da tese, explanação sobre os agentes que vão resolver esse problema, como eles vão resolver esse problema, tá? E a perspectiva desse problema no futuro, ok? Então, é isso que ele busca ler na sua redação. Ele busca ler essa estrutura da redação, que é o apego ao a introdução com essa explanação de citação, de repertório, de tese, de tema, depois os parágrafos de desenvolvimento com tópico frasal, com o debate para provar que aquele tópico frasal é verdadeiro, que o seu pensamento faz sentido por acontecimentos do mundo, por dados. E aí, por fim, a gente chega na conclusão, que é a retomada do todo, a prova de que essa tese, ok, ela é verdadeira, e os agentes que vão a solucionar. Então, quando você olha para isso, enquanto corretor do Enem, você, por mais que tenha algum erro ali ou algum desvio, a gente consegue entender que você seguiu a estrutura. Então, você não é fora da peneira, você está dentro do que a gente vai olhar com bons olhos. Por isso, a importância de manter uma boa estrutura para que o corretor consiga ler e dar firmeza naquilo que você escreveu, consiga avaliar corretamente, tá? Então, é muito importante que você lembre de toda essa estrutura do que é um texto dissertativo argumentativo e por que você precisa seguir essa estrutura, para que você também facilite a vida do corretor e ele consiga te avaliar da forma correta. Se você fizer um texto fora de ordem, não está dentro das competências do Enem, vai ser mal avaliado, vai ser mal visto e você poderia ter muito conteúdo, talvez, mas não colocou isso bem explorado lá na sua folha. Então, se atente muito a essa estrutura, porque ela é necessária e ela é o que o corretor quer ler. Então, eu espero as correções, corrigir as redações de vocês certinhas, lindas e maravilhosas de estrutura. Assista mais vídeos nossos aqui. Assista aquele meu vídeo de como você faz o seu planejamento, que vai te ajudar depois também a você pensar na sua estrutura. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!